em meu coração acolho a esperança e a dor. O silêncio, o canto dessa gente ao meu redor. Em seu pranto, em seu sorriso, o meu pranto, o meu sorriso, quem está ao meu lado é igual a mim. É retorno à vida, na fazenda da esperança. É retorno à vida, para papá. É retorno à vida, na fazenda da esperança. É retorno à vida. Olá pessoal, está começando mais um programa Fazendo Esperança e como vocês já têm acompanhado, nós estamos em festa, pois são nada mais nada menos do que 40 anos levando a esperança para o mundo. No ano de 2003, nós chegamos ao continente africano e começamos também lá a espalhar o nosso carisma a todos aqueles que precisavam, né, Indira? Isso mesmo, Ana Maria. Depois de trabalharmos em atividades educacionais de saúde, abrimos a primeira unidade para acolhimento dos dependentes químicos em Dombe, Moçambique. O trabalho se desenvolveu tanto que precisamos nos unir a outras comunidades que, com seu carisma específico, atuam conosco naquela missão. Desde então, nossa comunidade tem se espalhado por todo o continente, chegando também a Angola, África do Sul, Quênia e Cabo Verde. Pois é, muitas vidas foram salvas. Então vamos sentar um pouquinho, Indira, para a gente contar um pouco mais dessa história. Foram salvas por pessoas corajosas que se doaram plenamente, buscando amar ao próximo. Então, antes de começarmos, antes da gente continuar com as festividades, nós gostaríamos de lembrar também, com muito carinho, da irmã Marcelina Vaz, que faleceu no dia 20 de março, durante a sua missão. Isso mesmo, Ana Maria. A irmã, que pertencia à Congregação das Filhas do Sagrado Coração de Maria, atuava em Cabo Verde e dedicou sua vida ajudando os jovens daquele país a se libertarem dos seus vícios. E queremos lembrar dela com alegria, pois sabemos que sua vida gerou muitas outras. Pois é, imagina quantas outras vidas, né? E para homenageá-la, a Fazenda de Cabo Verde inaugurou uma praça, que é uma maneira dela continuar fazendo parte da vida dos jovens, a quem ela se dedicou tanto para que se tornassem homens novos. E agora o padre Ronaldo, que é responsável pela Fazenda de Cabo Verde, nos enviou um vídeo partilhando como a irmã era presente na nossa comunidade. Irmã Marcelina é uma religiosa das Filhas dos Sagrados Corações. E desde que nós chegamos aqui em Cabo Verde, ela veio nos visitar, se encantou com o trabalho, com o projeto, tendo em vista que ela já trabalhava com mulheres em dificuldades. Logo no início, no segundo mês que começamos a fazenda, a irmã Marcelina chegou aqui nos perguntando como seria para trazer rapazes para cá e me contou toda essa história de homens que fazem suas famílias sofrerem. Ela se colocou como realmente uma voluntária da esperança e nos ajudava. E por iniciativa dela, ela disse: Senhor Padre, nós precisamos ter um jeve em Calheta, porque são muitas famílias que precisavam. Logo que tinha em torno de 5 rapazes daquela cidade aqui conosco, todos por intermédio dela, nós fomos até lá e criamos o grupo jeve, cuja primeira coordenadora foi ela. Nas comemorações para os 40 anos da Fazenda Esperança no Mundo, ficou definido que aqui em Cabo Verde nós iríamos celebrar no dia 30 de abril. Porém, em março, aconteceu um acidente trágico. Nós fomos à cidade de Calheta para nos reunir com o Jeve São Miguel, a pedido da irmã Marcelina. E terminada a reunião, eu decidi dormir com os rapazes que foram comigo lá mesmo em Calheta. Mas a irmã Marcelina decidiu voltar para Tarrafal. E infelizmente, no seu retorno, aconteceu um acidente. O acidente foi trágico e ela chegou a falecer no local. Depois do falecimento da irmã Marcelina, como já tínhamos em mente em construir algum
algum marco para comemorar os 40 anos da Fazenda Esperança no Mundo, sugeria então para os nossos jovens, nossos acolhidos, a possibilidade de que esta praça se chamasse Irmã Marcelina. Ora, essa ideia encantou a todos. E isso deu um grande vigor aos rapazes, porque todos amavam demais a Irmã Marcelina. Dessa forma, se empenharam. Nós não tínhamos dinheiro para trabalhar. Nós não tínhamos como fazer uma coisa sofisticada e nem tínhamos projeto arquitetônico. E pegamos então uma parte da Fazenda Esperança e resolvemos construir um viveiro para pássaros. E como a região aqui tem muitas pedras, então os rapazes carregaram muitas pedras nos braços, enquanto outros trabalhavam essas pedras e fomos montando a praça que hoje se chama Praça Irmã Marcelina, que foi construída como marco para a comemoração dos 40 anos da Fazenda da Esperança. Bom, Indira, eu tenho certeza que ela está comemorando os 40 anos lá no céu e é nessa certeza que nós damos continuidade ao nosso programa. Indira, vamos juntas nessa história? Estamos juntas nessa, hein? Quem vai nos guiar nessa primeira viagem é o João Paulo, que é o responsável pelas fazendas do continente africano. Nossa primeira parada é em Chiuri, distrito da província de Cabo Delgado, em Moçambique. Esta área é muito afetada pelas guerras, mas mesmo em meio aos conflitos, nasceu também ali a esperança. Frei Hans e Nelson, fundadores da Fazenda da Esperança, acompanharam de perto esta inauguração. Encontramos em Moçambique o Frei Nelson e já partimos direto para a fazenda de Chiuri, lá em Cabo Delgado, onde temos aqueles conflitos, né, da guerra, onde está uma situação muito delicada. Mas lá foi muito bonito, porque a fazenda já está há uns 2 anos naquele lugar, e fomos reformando devagar e já deu vida. Olha, na inauguração, muita gente, a diocese, o bispo empolgado, as irmãs, muitos padres. A presença realmente foi muito bonita. Então, ali, nós inauguramos a terceira fazenda masculina de Moçambique, que já tem jovens. Hoje o padre Antônio ajuda a levar para frente a fazenda e nós temos já uma vida que começa ali, um lugar onde também os padres jesuítas vão construir uma casa para morar. Pensamos também na Chitaitai no futuro, as irmãs também já estão animadas para poder fazer a experiência lá junto com a fazenda. Então ali, naquele lugar, naquela diocese, naquele território onde existe muitos conflitos de guerra, também chegou a fazenda como esperança. Bom, e depois da inauguração da fazenda em Chiuri, nós inauguramos uma outra fazenda, agora feminina, em Boroma, na província de Tete. Maria Cristina é a responsável por esta unidade e nos conta um pouco do processo de abertura para esta fazenda. Então, nós chegamos aqui no mês de janeiro deste ano. Chegamos, preparamos a casa para receber as primeiras meninas, né? Também recebemos um pequeno grupo de missionários, onde a gente começou a conviver e trazer também o carisma já para essa comunidade, né? Mas a inauguração aconteceu no dia 11 de agosto deste ano e foi muito lindo, porque nós recebemos assim, tivemos a graça de receber os nossos fundadores da parte masculina, o Frei, o Nelson. E foram, assim, dias muito bonitos de convivência com eles, né? Também a gente sentiu muito forte, assim, essa presença deles com a comunidade. O Nelson ensaiou os cânticos com a comunidade. Foi muito lindo, assim, né? A organização. Depois nós tivemos um momento muito bonito com a comunidade da Semente do Verbo. Nós fizemos um momento de comunhão com eles, juntamos a fazenda e eles. Foi muito lindo. Então foi um tempo de muita graça para nós. A festa da inauguração foi assim, foi muito especial, porque Boroma, a gente sente que a comunidade é um povo que tem muita necessidade, assim, tem muita sede de Deus. Então, assim, a gente sentia a presença deles de corpo e alma. Foi assim o que encantou a todos. Tinha mais de 400 pessoas. Depois, assim, a presença da igreja, o nosso bispo, Dom Diamantino, um pastor, assim, excelente, né? Acompanhado de outros padres, assim, foi muito bonita, assim, a festa. Depois a gente sentiu também, assim, né,
Que bonito que foi ver a primeira acolhida, contando como que foi a experiência dela, esse tempo que ela está na fazenda. A Maria Patrec, como moçambicana, né, no caso nossa regional, contou a experiência dela. Todos ficaram impactados, assim. Depois, a comunidade nos apoiou muito no sentido de organização. Por exemplo, as senhoras da comunidade vieram cozinhar para nós, foi muito legal. Também as irmãs se disponibilizaram para vir ajudar, né, organizaram tudo, o GEV. Então, assim, foi muito especial. Depois que terminou tudo, eu senti uma alegria assim, tão grande que fazia tempo que eu não sentia, sabe? Aquela alegria que demorou, assim, que o efeito durou por muito tempo. E a gente sentia que tudo isso era fruto de todo o nosso esforço desde o início da missão, né? Então, como que foi lindo assim? Foi realmente uma experiência muito linda para mim. Olha, Ana, que interessante, né? A gente viu o vídeo do João Paulo, agora da Cristina, né? E olha, o João Paulo, eu conheci ele em 2012, né? Ele foi a primeira pessoa da Fazenda da Esperança que eu conheci, que ele acolheu o meu irmão para iniciar o processo de recuperação, né? Então, olha para onde a nossa família, né, tá se espalhando. Cada vez mais distante, cada vez chegando a quem realmente precisa, não é, Indira? E nós vamos continuar a nossa viagem, né, Ana? Ainda na província de Tete, vamos para Zoboe, onde a fazenda abriga um santuário diocesano. Lá aconteceu a peregrinação da juventude. João Paulo conta para a gente os detalhes. Tivemos a peregrinação da juventude, porque o bispo elevou a igreja da fazenda a santuário diocesano. Então, ali é um lugar de peregrinação. E as pessoas, eram mais ou menos 3 mil pessoas ali, era a peregrinação da juventude. Foi muito bonito porque aquele lugar ele representa muito, não só para a província de Tete, mas para Moçambique. Era um lugar onde já era um seminário muito grande, onde já muitos, hoje alguns bispos estudaram ali como seminarista. Então tem toda uma representatividade no país. E aquela fazenda já acolhe muitos jovens, já tem toda uma vida, o Hildo com a Iraci, começaram essa experiência, agora o Estevão, que é um ex aqui também da África, assume junto com eles. E nesses dias que nós estivemos ali, tivemos também catequese com a juventude, os Frei, o Nelson, também sentaram com todos eles para partilhar a experiência da fazenda, da nossa vida. Encerrou o processo, né, de canonização dos beatos que foram ali mortos na época da guerra. Os dois padres que deram a vida pelas pessoas que ali sofriam também, teve esse encerramento do processo deles ali. Então foi um momento muito profundo, com muitas e muitas pessoas que vieram de muitos lugares diferentes, muitos padres, muitas irmãs, e ali também pudemos cantar os parabéns para esses 40 anos de existência. Quanta graça, não é, Indira? Quanta coisa boa acontecendo. E você sabe que a nossa vida toda é fundamentada, é baseada na vivência da palavra todos os dias. E agora a gente vai acompanhar a reflexão. E a palavra do dia é fazer o bem gratuitamente. Bom, a minha experiência em cima dessa palavra é a minha missão, né? Ela me impulsiona a cada dia mais fazer o bem sem olhar quem, fazer o bem sem receber nada em troca, né? Eu, como padrinho da triagem, eu acolho aqueles que chegam, né? Chegam em situação de rua, chegam arrasados por causa da drogadição. E eu tenho esse papel de fazer o bem a eles sem receber nada em troca, né? Dar o meu amor, dar o meu carinho. É assim como há 3 anos atrás fizeram comigo, né? Gratuitamente. E assim, hoje eu tenho essa gratidão de ajudar eles que chegam, né? Assim como me ajudaram há 3 anos atrás. E essa palavra vai muito em contra a minha missão, né? Fazer o bem. Deus é o bem, né? Deus é amor. Bom, enquanto a gente acompanhava a reflexão do dia, já recebi a minha caneca Emoções, para ficar bem hidratado, os nossos músicos também, cada um recebeu a sua caneca Emoções. A Indira também já recebeu, né, Indira? Eu tô aqui com a minha, ó. E a minha tá escrito Sorria. A minha está escrito AME, cada uma das canecas tem uma emoção diferente. Essa é uma caneca que faz parte do kit natalino do diário Dia a Dia com a Esperança, que você pode adquirir agora no mês de dezembro. Para a gente beber uma água, a gente vai a um intervalo bem rapidinho e voltamos já já. A sombra
vai se abrindo quando a noite cai e vão fugindo tantas luzes de um dia que jamais há de se acabar, de um dia que há de começar sempre, porque sabemos que uma nova vida aqui nascida ninguém mais cancelará.